Bom, como eu tava querendo dizer, basicamente a gente vai trabalhar agora na criação. Tenho duas pedras. Tenho duas pedrinhas aqui e basicamente eu vou utilizá-las para fazer um fogo, né? Uma fogueira, como preferir, né? Um fogo. Duas pedrinhas só. Ó, duas pedrinhas puras. Não são tijolo, não são... Entendeu? Não são tijolo, não são argamassa, não são nada. São pedras puras. Agora vamos ver. Primeiro... Eu abaixo a minha coluna e retraio os meus músculos como se fosse dormir, né? Como se fosse me posicionar para dormir. Daí eu daí eu daí depois disso, depois de me preparar para deitar, eu deixo o meu corpo todo retorcido e daí como eu disse, eu me preparo para dormir, faço como se eu fosse dormir, daí eu deixo o corpo todo retorcido, todo esticado, todo pontudo, né? Daí eu pego essas duas coisas e coloco na última coisa das minhas mãos. Coloco na ponta das minhas mãos, aqui ó, na outra ponta, aonde tem o braço. E daí eu simplesmente
E daí deixa os músculos relaxarem e daí vai. Como vocês podem ver, foi produzido muita fumaça, né? Mas o que há de especial nisso é isso, a coloração laranja vem fogo, ou melhor dizendo, fogo se colocado nas condições certas. Vamos ver. Melhor.